Agora sim, vamos lá. Salve, salve galera do Top Eleven. Beleza? Firmeza aí todo mundo? Olha só, a galera vem participando aqui da live. Já são 10h30 da noite, 10h32 da noite, né? O Ivo tá presente aqui, José Manuel, ambos membros aqui do canal. O Gant é também membro aqui do canal. Olha só, o 10K Biel também é novo aqui no canal. Seja bem-vindo, Biel. Tamo junto. Beleza? O Psicopata TV, o Carlos Andrade, Lucas Bignetti, sempre presente aqui também na live. José Luiz também, presente aqui na live também, sempre que possível. O Leonardo dos Anjos, o Douglas, o Sandro Luciano, Daniel, membro aqui do canal. Valeu, Daniel, tamo junto, meu querido. Douglas Agostino, Agostinho, beleza? O Seller, o Genilson Oliveira, o Will também presente aqui sempre na live. O Daniel Mariano, o Léo Games, tamo junto. Beleza? Mudou o que na atualização de hoje? Cara, a gente vai falar um pouquinho sobre isso. Opa, já temos aqui superchat já. José Luiz aí, muito obrigado, José Luiz. Obrigado pela força, meu querido. Tamo junto. Beleza? E esse título aí, ó, o Lucas quer saber, né? E esse título aí, ó, a Nordeus matou o jogo. Vamos falar um pouquinho sobre isso hoje nessa live agora. Beleza? O Alexandre aqui presente também. O Guilherme agora vem chegando. O Dom aqui presente. O Leonardo, o Príncipe Vegeta. O Vinícius Oliveira, a galera vem chegando. Bruno Eduardo. Firmeza aí, olha só, galera. Hoje aí eu já botei um título bem chamativo aí para a live de hoje, né? Um assunto que vem gerando polêmica. É um assunto que começou aí pelas confederações russas, né? E se espalhou aí pelas confederações, né? A campanha vem crescendo, né? Onde as confederações do top 100 e outras confederações, mesmo não estando no top 100, vem adotando aí a campanha, né? A Nordeus matou o jogo. E o que a Nordeus tem para dizer sobre isso? Qual pronunciamento a Nordeus tem a fazer? Fala, Raul, muito obrigado pelo superchat, Raul, tamo junto. Então, a gente vai falar um pouquinho sobre isso, tá? Vou tentar abordar um pouquinho esse tema hoje, tentar falar tudo aquilo que está ao meu conhecimento, tudo aquilo que eu andei pesquisando, andei analisando, andei debatendo. Muitas publicações no fórum oficial, tá? Vou até deixar aberto aqui o fórum oficial, tô abrindo aqui para depois estar transmitindo para vocês aí, beleza? Manda salve, Davi Rezende, tamo junto! Manda salve aí, ó, Davi Rezende aí, tamo junto, Davi, beleza? É o seguinte, deixa eu abrir aqui enquanto a gente vai conversando com vocês, vocês vêm chegando, né? Eu vou abrir aqui o fórum oficial pra gente estar analisando aqui as últimas publicações, né? Os últimos anúncios aí do Top Eleven, se a gente tem alguma coisa a respeito da Nordeus, algum posicionamento, né? E a gente vai estar falando um pouquinho sobre isso hoje aqui no canal, beleza? Pegar os últimos assuntos que fala sobre as confederações, né? Beleza? Então, olha só, vamos lá, vamos mostrar um pouquinho. Antes disso, galera, vou mostrar a tela do jogo aqui agora. Vamos falar um pouquinho do que foi meu jogo da Copa. Peço desde já desculpa, né? Pela transmissão, a tentativa de transmissão ao vivo hoje no meu jogo da Copa, onde eu estava tentando instalar a placa de vídeo aqui no computador e estava instalando os drives no momento, na hora do jogo e tipo, travou tudo aqui, não tinha como fazer. A solução foi fazer a transmissão através aí do celular, beleza? O jogo, comecei um jogo um pouco nervoso, né? Até porque eu estava tentando configurar a live
e tentando dar uma satisfação para vocês aí, porque tipo, não gosto de fazer nada aqui que não é combinado, beleza? Tipo, tem que estar tudo organizadinho aí pra gente estar transmitindo um bom conteúdo para vocês, passando boas informações, e tudo nas pressas aqui é horrível. Beleza? Então, comecei o jogo aí tomando de 1 a 0. Cheguei com os 12 minutos já vendo o Kaká empatar o jogo aos 12 minutos, né? E até eu me concentrar no jogo para ver a movimentação dos jogadores do time adversário, para ver quais os meus jogadores que estavam ruins, demorou um pouco até eu fazer a substituição, né? Vai atualizar agora, fazer a atualização diária, né? E até eu me situalizar com o jogo, ver como é que tava a nota dos meus jogadores. Fala, Magno, aí com o superchat aí. Muito obrigado, meu filho. Tamo junto. Galera mandando superchat hoje, tá boa, tá bom, hein? Muito obrigado a todos vocês aí por esses superchats aí, tá? Tem me ajudado bastante aqui no canal. E através desses superchats aqui, ó, através dos superchats, através dos likes aí, através das visualizações, através aí dos membros do canal, que eu agradeço desde já a todos os membros aqui do canal. Se você não é membro aqui ainda, quiser ajudar o canal, agradeço de coração. E olha só, nossa primeira aquisição não é uma das melhores aquisições, assim, top de luxo, mas era algo que eu já vinha almejando um pouquinho, né? Para dar uma melhorada na configuração do PC, eu acabei comprando, não sei se vai aparecer aí porque ela é verde, né? E olha só, tá aí, ó. Ela é verde, né? A caixa não vai aparecer direito por causa do efeito aí. Mas é uma placazinha de vídeo, uma GeForce GT 1030, tá? E seguinte, comprei hoje com o dinheiro que eu recebi do YouTube hoje, beleza? Estamos dando um upgrade aí no PC, graças a vocês. Nossa primeira aquisição aí com nossa renda aqui do YouTube, beleza? Então, muito obrigado a todos desde já. Agradeço de coração por tudo que vocês têm feito aqui pelo canal, beleza? Então, galera, olha só, vamos falar só um resumozinho aqui da Copa e a gente volta para o assunto aqui, né? Da Nordeus, né? Que vem acontecendo aí alguns problemas, beleza? Então, até eu me situalizar aqui, olha só, o Daniel Sidó ajudando aqui, ó. Suas lives ajudam muito. Valeu, Daniel. Muito obrigado, Sidó. Valeu mesmo. A placa já tá instalada já, tá? A placa já tá instalada, beleza? Olha só. Então, fiz uma modificação durante a partida, né? Até eu me acalmar aqui com a situação. Tive que mexer com alguns jogadores, né? Acabei tirando o Shevchenko de ataque e botei ele pra ponta. O Raul não tava bem na partida. E a gente conseguiu aí. Ih, caraca, valeu, Raul. Muito obrigado, cara. Caraca, velho. Hoje a live tá boa, velho. A live tá boa hoje. Então vamos puxar assunto aí, velho. Beleza? Olha só. Então, o Shevchenko conseguiu fazer dois gols na partida. Depois do finalzinho, o Paquetá aí ampliou o placar. A gente venceu por 4-1. Já temos praticamente dois títulos garantidos nessa temporada, diferente da temporada passada, que a gente acabou não ganhando nada, né? Quem viu aqui, que acompanhou o canal, viu que eu não ganhei nada na temporada passada, olha só. Tá aqui, ó. Apenas a vice-colocação na Liga, né? Perdi na Liga dos Campeões pro Real Atlético, perdi na Copa pra Laura, né? E nessa temporada a gente vem fazendo uma temporada diferente, a gente vem fazendo algo bacana, né? Tivemos umas oscilações no começo da temporada, onde eu citei aqui em outras lives, né, o motivo dessa oscilação. E a gente conseguiu encaixar um padrão bacana para a equipe, da metade da temporada para cá agora, né, na última semana da temporada. E a gente assumiu a liderança da liga aí com 64 pontos de vantagem, né? A gente tem praticamente que aí 11 pontos de vantagem aí para o segundo colocado. Faltando 4 jogos aí, onde o total é de 12 pontos, né? Fala, Aldaí Vlog. Valeu, meu querido. Quase que não sai, velho. Cara, a gente vai tentar falar um pouquinho sobre isso aí, velho. Eu vou tentar explicar um pouquinho para ver se a gente consegue animar vocês aí com as últimas informações que eu tenho aqui do Top Eleven, beleza? Então, olha só. Então, a gente abriu uma vantagem bacana aqui, faltando 4 jogos para a Liga. Ou seja, praticamente a Liga está liquidada. Já ganhamos praticamente a Liga. Ganhamos aqui a Copa. Tá faltando só, velho, a meu principal objetivo para essa temporada não era nem tanto a Copa nem a Liga. Eu quero ganhar a Supercopa, velho, que era algo que eu queria muito na temporada passada, mas foi interrompido aí pelo Real Atlético, né? Já que eu não ganhei a Champions League da temporada passada. E a Laura acabou vencendo o Real Atlético, beleza? E olha só, a gente agora tá a dois jogos aqui da final, né? Temos que ganhar agora dentro de casa.
pro Sloboda. A gente venceu de 1 a 0 fora de casa, a gente precisa agora fazer o dever de casa para estar garantindo aí uma vaga na final e quem sabe sonhando com uma vaguinha aí na Supercopa, né? Já na Superliga a gente já tem praticamente uma base dos adversários que possam ir para a Supercopa, né? Que é o Burak FC que tá na minha liga contra o Nicolas FC, empataram em 2 a 2 aqui, ó. Adversários, aparentemente dá pra gente jogar de boa, tá? Tem o Fenerbahçe e o Dinamo aqui jogando na outra fase, né? Olha só a qualidade dos caras. Então, dá pra gente, se a gente conseguir chegar na Supercopa, acredito eu que dá pra gente levar esse título aí de boa, tá? Mas vamos pensar logo na Champions League e tentar chegar na final. Beleza? Porque a gente venceu por 1 a 0 fora de casa, não tem nada decidido ainda. E a gente pode até, quem sabe, aí ser surpreendido por uma zebra que eu espero que não aconteça, tá? Então, tá bem pertinho, última semana da temporada agora. Estamos chegando já nos últimos torneios aí. Vai se fechando aí aos poucos. E a gente vai conseguindo alcançar nossos objetivos que a gente traçou para essa temporada, né? A gente conseguiu encaixar uma formação tática boa, onde a equipe vem jogando muito bem no 4-4-1-1, né? Onde quem acompanha aqui a live sabe como é que eu jogo com o meu time. Sabe quais as mudanças que eu faço no meu time? Sabe que eu não mexo tanto na formação tática, independente do meu adversário. E a gente vem passando essas dicas para vocês aí, para que vocês possam também estar usando de suas formações táticas, trabalhando em cima das ordens táticas, tá? Então, olha só, enquanto eu vou falando aqui, vocês estão comentando aqui. Quem ganhou a Copa hoje, coloca o emoji aí da tacinha, tá? Manda o emoji da tacinha, para mim ter uma noção básica aí de quem está acompanhando aqui a live. Quem ganhou hoje a Copa, manda o troféuzinho aí, ó. Manda o troféuzinho aí da Copa. Só pra gente ver se tem muitas pessoas aqui que estão acompanhando que ganharam a Copa, beleza? Então, falei um pouquinho do meu time, falei um pouquinho aí do canal, né? Agradeço de coração a todo mundo, beleza? E olha só, vamos falar agora do assunto polêmico que tá rolando aí no Top Eleven, né? Que é um assunto que eu acho que todos querem saber, todos querem ver o que é que está acontecendo, o que a Nordeus tem para dizer sobre isso. E eu vou falar basicamente o que eu tenho conhecimento para vocês, beleza? Então, eu faço parte lá de um chat de administradores e moderadores. Para quem não sabe, quem é novo aqui no canal, eu sou um dos moderadores aqui do Brasil. Eu sou o representante, na verdade, aqui do Brasil, né, do Top Eleven, onde eu pego todas as informações de vocês, seus feedbacks, suas reclamações. Por mais que você não mande essas mensagens direta para mim, eu sempre tô olhando lá o grupo do Facebook, né? O grupo Top Eleven Brasil. Para quem é novo aqui no canal, tá visitando pela primeira vez, o grupo do Top Eleven Brasil é esse aqui, tá? Eu acho que tem na descrição da live aqui, a descrição do grupo, tem o link do grupo na descrição da live, tá? Esse é o meu grupo, o grupo Top Eleven Brasil, beleza? Onde a gente vem, eu venho sempre lendo essas mensagens aqui, ó. Boa noite, manejo. Aqui é o Gabriel Mantia reclamando aí que foi para os pênaltis contra uma equipe muito forte, acabou perdendo nos pênaltis aí. E eu expliquei para ele mais basicamente o que tinha acontecido. Beleza? Então, eu sempre estou lendo aqui, por mais que eu não responda a vocês aqui, eu sempre passo aqui um pedacinho aqui no grupo aqui, leio suas reclamações, leio suas reivindicações. E aquelas mais importantes que eu sei que realmente tem influência dentro da partida, que realmente possa ser algum problema para a partida, eu vou lá, pego aquela, bato um print e mando lá para o suporte, ó. A galera tá achando isso e aquilo e tal, tudo mais. Essa é a minha função aqui no Brasil, beleza? De estar passando tantos feedbacks, sugerindo ideias lá para os moderadores e a gente vai acompanhando esse desenvolvimento do jogo, tá bom? Então, olha só, se a gente for abrir aqui as confederações hoje, atualmente aqui, ó. Depois eu vou dar uma lida aí para responder vocês, tá? E a gente tem algumas ideias aí para mandar para vocês aí, beleza? Olha só. Aqui nas confederações, no top 100 do mundo, né? Muitas confederações, principalmente a galera que está no top 10, que é aquelas que mais chamam a atenção, né? Começaram a renomear suas confederações para a Nordeus matou o jogo, que é a Nordeus Killed the Game. Beleza? Temos aqui, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14. 14 de 16 confederações do top 20 mandando aí Nordeus Killed the Game, né? Aí se a gente for descer mais, tem aqui, ó. Mais uma, duas, três, quatro. Muita confederação adotaram a campanha, né? A Nordeus matou o jogo, tá? E olha só, muitas mesmo aderiram à campanha aí, beleza? Para chamar a atenção da Nordeus, onde eu vou conversar com vocês agora, vou dar o meu ponto de vista e eu quero que escutar um pouquinho da opinião de vocês, beleza? Então, olha só, o que acontece? A minha confederação também adotou aí a campanha aí, tá?
Fizeram a votação lá no grupo, a galera decidiu apoiar a causa aí dos russos, que essa, na verdade, foi os russos aí que lançaram a campanha. Eu mesmo que fico meio naquela, se apoio ou não apoio, tô meio que em cima do muro. Beleza? Não é defendendo a Dordios, até porque eu também sou um gerente, também sofro com as partidas e vou dizer o porquê eu fico em cima do muro. Beleza? O porquê eu fico nessa indecisão de apoiar a causa ou não. Os russos começaram com essa campanha, né? Dizendo que a Nordeus acabou com o jogo, pelo simples fato. Isso já é de bem antes, não é de agora, é de bem antes, tá? Quando começou as confederações, né? Senta que lá vem a história agora, tá? Senta que lá vem a história para vocês entenderem aí basicamente tudo, beleza? Então eu vou explicar mais ou menos a causa das coisas. A gente tem que buscar lá desde do começo, desde lá da raiz, lá da fonte mesmo, tá? Então, desde que as confederações foram fundadas aqui no Top Eleven, a Nordeus tinha a intenção de quê? De estar usando as confederações como um atrativo para o jogo, para que chegasse os finais de semana, mais pessoas pudessem ficar mais tempo conectadas ao Top Eleven, se preocupando com os jogos das associações, se juntando a amigos para estarem jogando as associações. E logo de cara, se eu pudesse buscar aqui os prints aqui das minhas conversas com meus amigos, logo quando lançaram aí as confederações, cara, quando a gente olhou basicamente isso aqui, ó, que a gente vem em confederações, que a gente vai aqui nas regras, que a gente vai aqui, cadê? Deixa eu ver aqui, divisões, tá? E a gente vê aqui as divisões, né? Recompensas por alcançar a divisão platina, 100 tokens. Caraca, isso na época, pra quem ia começar aí nas confederações, porra, velho, a Nordeus está dando 100 tokens de premiação. Ou seja, já começou a abrir os olhos de muita gente aí, porque a gente sabe que a Nordeus é difícil de abrir mão de questão de ofertas de tokens e tal, tudo mais. E quando elas lançaram as confederações com a premiação dessa de 100 tokens, muita gente abriu, arregalou o olho. Ou seja, começaram a focar em quê? Nas confederações. Ou seja, era algo que trabalha diretamente com um ranking, tem um ranking lá dos top 100 do mundo, onde todo mundo quer fazer parte desse grupo seleto aí dos top 100 e com premiação de 100 tokens a mais. Por que 100 tokens a mais? A galera que tá no top 10 aqui, ó, a galera que tá aqui no top 10, além dos 100 tokens que ela recebe, por exemplo, quem terminar em primeiro aqui na temporada, além dos 100 tokens por estar na divisão de platina, ela recebe 100 tokens por estar em primeiro. Aqui no caso, 190, 200 tokens, 190, 180, 170, 160, 150, 140, 130, 120 e 110 tokens. Essa galera que está aqui no top 10 recebe por temporada. Ou seja, premiação muito boa para a galera que vai estar se empenhando ao jogo. Só que o que é que acontece? As confederações abriram muitas brechas para várias coisas. É uma competição que chama atenção pela sua premiação. E justamente por essa questão de ranking, onde todo mundo quer estar lá em cima, quer estar se mostrando um dos melhores do mundo, tá? Mas para a galera se manter ali em cima dos melhores do mundo, muita coisa aconteceu nas confederações, né? Primeiro vieram a questão dos empréstimos dos jogadores, que hoje não existe mais essa questão do empréstimo, onde através do empréstimo a gente veio a questão de estar fazendo treinamento de jogadores, usando maletas de contas aí e tal, tudo mais, começou a rolar as brechas, né? As brechas dentro do jogo. Vem a questão dos sorteios, burlar sorteios para pegar confederações com qualidade mais fracas, onde na verdade nossa confederação tem a qualidade bem mais alta. Isso é uma das outras brechas aí, né? A galera vai lá, bota os jogadores reserva e tal, isso funcionava muito no começo, hoje não tanto, nem tanto, né? Aí veio a questão dos jogadores mutantes, né? Que eu até já fiz vídeo aqui no canal, não posso negar que fiz vídeos também, que é aquele treinamento acumulativo de goleiro, né? Não faz parte das confederações, mas ajudou bastante as confederações, né? A galera fazendo treinos acumulativos usando o treinamento de goleiro, né? E a gente pegava jogadores para estar evoluindo ao máximo, atributos ao máximo, para estar sendo usado durante as confederações e até mesmo nas ligas aí, Champions, enfim, tá? Só que vieram a depois. Começaram a Nordeus começou a perceber as falhas que vinham acontecendo dentro das confederações. Cancelaram os empréstimos, mataram o treinamento de goleiro, que era o treinamento de mutantes. Ela, tipo, a galera descobriu uma brecha, ela vai lá, tenta de alguma forma matar essa brecha, tá?
onde uma dessas últimas brechas que foram matadas aí prejudicou não só as confederações que vinham fazendo isso, onde a última brecha que foi aberta, que foi fechada agora, foi o seguinte: essa galera que tá pronta agora vem começar a mexer nas coisas agora, vai começar a mexer agora com a questão no foco principal que essa galera tá aqui no top 10, né? Que é justamente quando começaram aí essas campanhas. Foi agora as últimas atualizações, né? O que acontece? Existia uma brecha no Top 11, ainda existe, porém foi um pouco mais reduzida, que era o seguinte: você tinha seu time, por exemplo, eu tenho aqui meu time aqui, ó. Por aí, cadê meu time? Meu time é meu time, deixa eu abrir aqui. Eu tenho aqui meu time nível 46, né? Tô no nível 46. E eu tenho contas aí, por exemplo, no nível 45, 44, 43, 42 e 41, no mesmo servidor da minha equipe principal que está no 46. Ou seja, eu tenho cinco contas atrás da minha conta principal, de níveis em escada, em forma de escada. O que que acontece? A galera lá, a minha conta lá do nível 41, ela contratava um jogador desse tipo aqui, ó. Ela contratava um jogador desse tipo aqui, por exemplo. Eu vim aqui no leilão, pegava, por exemplo, um jogadorzinho aqui de 19 anos, né? Contratava aqui no leilão, o jogador pagava um token por ele, de preferência jogadores com 3 estrelas e tendo 18 anos, que era o ideal, tá? Contratava ele na conta de nível 41 e eu começava a fazer treinos com eles específicos para aumentar os atributos dele. Quando esse jogador chegava com a qualidade mais ou menos aqui, ó, de 99%, esse jogador era transferido para a conta de nível 42, tá? Através das transferências aqui, ó, das negociações, que hoje está aberta, né? Que é a última semana, tá aberta. Vou chegar lá já já, tá? Então, por estar no mesmo servidor, esse jogador do time 41 passava para o nível, para o time 42, onde o time do nível 42, ao invés de enxergar esse jogador com 5 estrelas, quase 6, ele enxergava esse jogador com 4 estrelas, quase 5. Ele recebia esse jogador e continuava o treinamento até chegar em 99%. Chegou em 99%, passava para a conta de nível 43. E isso ia treinando, treinando, treinando. Chegou em 99%, passava para a conta 44. Tá. Chegou em 99%, passava para a conta 45. Até chegar na minha conta principal, um jogador com 99% de qualidade, onde ele passou por 5 contas. Esses atributos já estariam bem elevados, porém, com a qualidade lá embaixo, porque ele estaria com 5 estrelas, com 99% de qualidade, mas seus atributos estariam aí por volta dos 320, 280, 300%, entendeu? O que realmente influencia no jogo são os atributos dos jogadores. E vendo que a galera das confederações estava explorando muito isso, principalmente essa galera aqui que vive aqui no top 100, no top 10, top 20, a Nordeus fez o quê? Foi aí que, onde ela, eu acho que, não sei se errou, mas ela poderia ter achado uma outra forma de ter cortado um pouco essa questão das evoluções. O que foi que ela fez? Simplesmente colocou as negociações para o último dia, a última semana da temporada. Por quê? Porque quando as negociações estavam abertas durante toda a temporada, ficava fácil para quem tinha essas contas fakes treinar seus jogadores e esses jogadores chegar a qualquer momento na equipe principal. Entendeu? Foi aí que a Nordeus fez o quê? Cortou as negociações, botou as negociações para o último dia de temporada, onde, é isso que eu estou dizendo, ela meio que retardou essa questão dos jogadores treinados e para as equipes principais, porque a galera passa a temporada todinha treinando esse jogadorzinho de 18 anos, na última semana ele vai lá, passa esse jogador para a conta principal. E quando vira a temporada, ele continua com aquele jogador bem evoluído. Ou seja, meio que retardou um pouco essa questão dos jogadores evoluídos, tá? E isso aí não é, ainda não é o X da questão. Ainda não é o X da questão para que os russos e os demais, as demais confederações se irritassem com o Top Eleven. O que foi que fez com que essa galera se irritasse com o Top Eleven aqui? Foi exatamente o que a gente passou um pouco no grupo Top Eleven Brasil, onde no começo dessa temporada, até a metade dessa temporada aí, eu até mesmo fiz algumas publicações questionando o mecanismo de jogo do Top Eleven que havia mudado. E realmente mudou. Como assim mudou, Rodrigo? A gente percebe hoje, a gente percebeu muito isso, ainda vem percebendo, né?
durante as partidas alguns eventos inusitados, eu posso dizer assim, onde a gente tem, por exemplo, eles adicionaram na última, nesse começo dessa temporada agora, fizeram uma atualização de quase 4 horas, onde mexeram no mecanismo do jogo e adicionaram aí pra gente, né, essa questão desse bônus aqui, que até onde eu sei, pra mim não fez efeito nenhum até agora. Não sei se está fazendo efeito, não sei se não faz. É igual as setas. Se existe seta e se existe isso, então não sei se vale a pena usar. Tô usando as setas. Eu tô usando as setas, não sei se está funcionando, não sei se não tá, sei que meu time tá bem. Beleza? Mesma questão desses bônus. Se tem aqui, melhor deixar em 10%, vai que funcione, né? Então, enfim. A ideia desse bônus, eu penso eu, né, que seria o quê? Favorecer aqueles gerentes online, aqueles gerentes ativos, onde pegassem aquelas contas que estavam abandonadas, e por a gente estar tá sempre treinando nossos jogadores e esses bônus aqui individuais estarem 10%, seria o quê? A gente tem uma melhor facilidade, uma melhor dinâmica de jogo contra essas equipes um pouco mais abandonadas, porque, ao meu ver, se está abandonada, não tem treinamento, ou seja, está tudo 0% aqui. Mas na verdade não é isso que vem acontecendo dentro do Top Eleven. A gente já fez vários testes daí, viu que tem equipe com bônus 0%, 2%, que tem campanha melhor do que tem bônus de 10% diariamente. Beleza? Então, ou seja, basicamente esses bônus aqui até agora não tem um efeito bem claro, bem positivo. Beleza, primeiro ponto. Aí depois vem equipes bem treinadas. Por exemplo, a gente sabe que a gente, por mais que a gente não tenha conta fake, que é o meu caso, eu não tenho conta fake, então eu tenho que me virar como eu posso aqui, gastando dos meus tokens, assistindo vídeo diariamente para ganhar maletinha e tá treinando meus jogadores de uma forma específica, que onde a gente tem aquela noção básicazinha, né, de estar tá tentando melhorar os atributos dos jogadores, deixando um jogador aqui, ao meu ver, com atributos bem específicos para a posição, onde a gente quer cada vez mais melhorar esses atributos para que o jogador possa render melhor em campo. Só que não é isso também que vem acontecendo dentro do Top Eleven. A gente já viu aí, eu tô falando no geral, tá? Eu tô falando no geral. Por mais que minha equipe esteja bem na temporada, eu não posso falar por mim. Tô falando por geral. Porque eu sei que, pronto, minha equipe tá boa, então o Top Eleven tá ótimo, tá mil maravilhas. Muito pelo contrário. Eu sou muito aberto para isso. Eu sei que tem muita gente lá no grupo Top Eleven Brasil reclamando de situações. Também, como eu sei que tem muita gente lá no Top Eleven Brasil almejando aí suas vitórias, como é que eu posso dizer? Chega, comemorando suas vitórias, comemorando seus títulos. Mas a gente tem que ver os dois lados da moeda. Tem muita gente passando com dificuldades e tem muita gente comemorando seus títulos. Aí a galera vem com aquela questão de, ah, é adaptação de jogo, ah, não sei o que lá, tem que se adaptar ao novo mecanismo de jogo. Beleza, tem que se adaptar, show de bola. Mas, cara, tem casos aqui que é impressionante. Você pega uma equipe abandonada com menor qualidade que a sua, uma equipe que não tem uma mínima estrutura em relação a atributos, a qualidade, você tá lá presente, mexendo no seu time e tal, tudo mais. Tipo, você espera um bom jogo, por mais que você vença de tipo 3, 4 a 0, que seria um placar justo, por exemplo, um exemplo de uma partida, mas você acaba sendo surpreendido, vencendo por 1 a 0 no aperto, ou então até mesmo empatando com equipes abandonadas, ou até mesmo perdendo para essas equipes. Onde é visível essa questão das equipes que não tem treinador, tá tendo um bom rendimento dentro de campo, que a gente não sabe por quê, não sei qual é o mecanismo disso, que isso acontece aí dentro do Top Eleven. E é justamente esses pontos aí que eu estou citando para vocês agora que a galera das confederações está reclamando. É o quê? Perder para equipes aí abandonadas, onde a gente tem jogadores bem treinados, perder para ter jogos complicados aí, onde não é quase mais visto goleadas. Tem casos extra, tá? Tem casos extra, tem casos separados aí que tem goleadas realmente. Mas na maior parte, para quase todos os gerentes, isso não é uma realidade, tá? Onde a gente tem muita dificuldade para estar enfrentando esses adversários. Por exemplo, eu tive um jogo aqui, vou citar um exemplo aqui, onde meu adversário teve dois jogadores expulsos e eu acabei vencendo apenas por 1 a 0. Aqui foi 2 a 0, se eu não me engano. Deixa eu ver se foi esse jogo aqui, ó. Olha só isso aqui, velho. Olha só isso aqui. O cara não estava presente na partida, o cara não estava presente na partida, beleza? Olha aí. Teve um expulso aos 48 do primeiro tempo, teve outro expulso aos 75 do segundo tempo. E olha o placar do jogo, velho. Olha o placar do jogo. O cara não estava presente. Ou seja, são resultados aí que às vezes a gente, tipo,
Porra, o cara tá lá sem, não tá presente, tem jogador expulso, tem tudo, no mínimo aí é pra tá goleando aí pelo menos uns 3, 4-0. Mas não é isso que vem acontecendo, são placares bem apertados, placares bem, como eu posso dizer, por mais que você tenha jogadores bem treinados, né, que é isso que os russos estão reclamando, que eles passam dias e noites aí treinando jogadores e tal, e chega na hora da partida eles estão meio que sendo desapontados com esses resultados. Aí vem. Porque eu tô no meio da decisão de apoiar os russos ou não. Eu não concordo, tá? Eu não concordo com essa questão. Se a gente quer um jogo justo para todo mundo, eu não concordo com essa questão de eles ter lá 5, 10 contas fakes no mesmo servidor deles para estar tá fazendo essa evolução de jogadores e tá tendo lá seus jogadores com atributos bem elevados, que é o caso desses aqui, ó. Eu não sei se eles já começaram a mudar isso, né? Porque eles fizeram até testes aí no começo da temporada para saber se jogadores do Olheiro eram os melhores jogadores atualmente, já que a Nordos mudou seu sistema de jogo, né? Mas a gente percebe aqui que a maioria das confederações tem qualidades. Olha só, os caras baixando qualidade aqui, ó, já para pegar sorteio fácil, tá? E olha só, beleza? A gente sabe aqui que esses jogadores aqui são jogadores aí, ó, a maioria com 20 anos aqui, com atributos. Olha só, velho, 280, 307, ou seja. São jogadores que passam por várias contas fakes até chegar na conta principal dele com esses atributos bem elevados de 300, 200, enfim. E olha a idade do cara, tá? 20 anos de idade aí, ó, com atributos bem elevados, tá bom? E os outros quase tudo negativado já, ó. Tá, ó? Olha só, tudo negativado aqui já com atributos bem elevados. No meu caso, é diferente. Ou seja, eu tenho jogadores com atributos bem elevados, porém, a idade dos meus jogadores também são bem elevadas. Fazendo com que aqueles atributos não específicos eles se tornem 1%, que é, por exemplo, aqui o caso do Shevchenko, né? Ó, tá com 30 anos, tem atributos bem elevados aí, onde nessa temporada eu não quis gastar maleta com ele, até porque eu não consigo mais estar evoluindo o Shevchenko de uma forma fácil. E aqui ele tá com atributos bem elevados, justamente devido a outras temporadas que a gente vinha treinando, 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 e chegar um momento que não há mais necessidade de treino, beleza? Então. Aí a gente acaba tendo jogadores dessa forma. Diferente daquele jogadorzinho que tem esses mesmos atributos aqui do Shevchenko, porém com 18, 19 anos aí. Ou seja, são jogadores que vieram de várias contas fakes, tá? E os russos estão reclamando justamente disso, de eles não estar tá tendo mais facilidades. Eles reclamam dizendo que, tipo assim, não adianta eu mais treinar meus jogadores, porque o Top Eleven se tornou um jogo aleatório, onde nem formação tática, nem ordens táticas. Tem funcionado mais dentro do jogo, onde a gente não tem mais certeza se a gente vai poder fazer uma boa partida ou não, tá? Então, às vezes eu discordo de alguns pontos aí dessa campanha dos russos, beleza? E lá no grupo lá dos moderadores e administradores do Top Eleven, que eu faço parte, né? A gente vem discutindo bastante a respeito disso, né? Onde a gente vem dando ideias para Nordos, vem sugerindo ideias para Nordos de como melhorar essa situação, de como sair dessa situação. E a gente está esperando pelo menos um posicionamento deles para eles se pronunciarem a respeito disso. Qual seria a melhor forma aí de acabar com isso, tá? Até porque para a gente voltar a ter um jogo bacana, um jogo interessante, né? Porque hoje é tanto, velho. Se você for no fórum, tem alguns comentários aí reclamando das associações, onde a galera diz que as associações foram o foco principal para que o Top Eleven se tornasse essa bagunça que virou hoje. Beleza? Por quê? Porque é o seguinte, velho. Hoje o foco principal tá nas associações e deixou de estar sendo o foco aqui principal, por exemplo, na Liga dos Campeões, na Copa, até na Supercopa aí que eles lançaram, velho. Fala Adaui, cara, eu nunca consigo falar teu nome direito, velho. Adaui, Adaui, Adaí, Adaí. Porra, velho. É difícil, velho. Mas enfim. Beleza? Valeu, meu filho. Muito obrigado, velho. Então, olha só, o que acontece? Eles incluíram aí até a Supercopa, né, para ver se motivava mais alguns gerentes, beleza? Então, o que é que eu penso, né? O que é que eu penso? Eu já dei várias ideias também, já abri lá os tópicos lá no grupo Top Eleven Brasil, dando algumas sugestões de como melhorar isso, onde boa parte acredita muito que se as competições normais, como a Liga, a Champions, a Copa, pudesse ter novos formatos, principalmente a Liga, né? Hoje um dos moderadores deu uma ideia muito bacana lá,
Eu não entendi direito qual foi a ideia que ele deu, e um dos administradores curtiu pra caramba aí a ideia que ele sugeriu, né? Hoje, o Top Eleven precisa de um ranking, onde tudo quanto é jogo ranqueado, a galera curte pra caramba. Ou seja, tem um ranking lá de treinador, um ranking de time, e a galera gosta de ver essa disputa, né? De estar mantendo lá a sua equipe lá, subindo classificação, descendo classificação, não só através da liga, mas como se fosse um ranking, por exemplo, do servidor, beleza? Os melhores técnicos, as melhores equipes e tal, tudo mais, ou por nível, ou por, não sei, enfim. Tem que existir um ranking no Top Eleven para estar animando de novo essa galera. E um dos moderadores lá sugeriu uma ideia que hoje eu tentei traduzir essa ideia, né? E um dos membros aí da One disse que essa ideia dele parece muito com a questão do L-Foot. Alguém já jogou L-Foot aí, velho? Alguém já jogou L-Foot? Então, uma das ideias que um dos moderadores aí sugeriu foi o seguinte: fazer uma liga, por exemplo, eu tô na minha liga nível 46. Eu vou ver se eu consigo passar para vocês a ideia, tá? Vou ver se consigo passar para vocês a ideia. Eu não sei muito bem, depois eu vou tentar. Como é que eu posso dizer? Falar da melhor forma possível essa ideia que ele passou, que a galera achou interessante, né? Seria o quê? Eu pego lá. A gente sabe que no servidor não tem só uma liga nível 46, que no caso é meu caso. Existem várias outras ligas de níveis 46 no mesmo servidor, tá? Várias outras ligas aí, pois existem vários gerentes do nível 46 no mesmo servidor, assim como existem vários outros gerentes de outros níveis no mesmo servidor também. E a ideia que ele sugeriu lá foi o seguinte: fazer como se fosse algo parecido com o L-Foot, se eu não me engano, que seria a liga nível 46 ter uma liga principal com 13 gerentes, tá? Uma liga lá onde 13 gerentes seria o suficiente ou mais, enfim. Mas o ideal, para não mexer no calendário do Top Eleven, que é de um mês, né? Permanecia os 14 gerentes, na verdade, né? Tô dizendo 13 porque tirando meu time de fora. E como é que iria funcionar isso, né? Deixa eu tentar desenhar aqui para vocês aqui. Vou abrir o MS Paint aqui. Vou abrir o MS Paint aqui, só para tentar desenhar para vocês como é que funcionaria esse novo formato da liga que ele sugeriu lá, né? A gente imagina aqui, por exemplo, uma liga principal com os 14 melhores. Deixa eu ver se está aparecendo aí para vocês aí, ó. Olha só. Beleza? Aqui embaixo teria mais duas ligas, tá? Aqui embaixo teria mais quatro ligas. Três, quatro, assim mais ou menos. Aqui embaixo já teria mais oito ligas. Duas, três. Eu não sei desenhar isso não, velho. Três, quatro, cinco, seis. Era seis. Se eu não me engano, era seis ou era oito. Enfim. Seria mais ou menos um formato de pirâmide. Um formato de pirâmide. Eu vou deixar mais ou menos assim. Onde aqui a gente teria promoções e rebaixamentos, que é o que a galera tanto pede dentro do Top Eleven, né? Eu não sei se isso pode ser uma ideia bacana, porque até os administradores gostaram, tá? Eu vou tentar explicar mais ou menos o que eu entendi. Teria aqui a liga com os 13 participantes, onde desceriam os quatro últimos aqui, né? Os quatro últimos participantes vinham dois para cá e dois para cá. Os dois daqui iriam subir para essa daqui, e dois daqui desceriam para essa e dois para essa aqui. Entendeu? A gente, tudo isso no nível 46. Teria a questão de rebaixamento e promoções dentro do Top Eleven. E assim por diante. Ia subir dois para cá, dois para cá, dois para cá, dois para cá, e caía um para um, dois, um, dois, um, dois, um, dois, e assim vai. Beleza? Isso seria mais ou menos a ideia aí de um formato novo para a liga. Beleza? Isso seria um formato novo aí para a liga, que eu acho que seria bem interessante, onde a gente teria uma liga principal, tá? Seriam cinco divisões aí em uma liga só. Entendeu? É isso que eu tô lendo aqui mais ou menos. Não sei se essa ideia pode fluir, pode acontecer dentro do Top Eleven. Mas seria uma ideia bacana aí para manter uma liga principal, onde teríamos aí praticamente 13 gerentes, 14 gerentes ativos aí, 14 gerentes online aí, brigando por uma classificação lá em cima para se manter sempre no topo. Os outros quatro seriam rebaixados e iam para outra divisão. E assim iam subindo de nível ou sendo rebaixados aí. Entendeu? Eu não sei se isso aí seria interessante agora para o Top Eleven, mas a gente espera, pelo menos aí, que a Nordeus faça alguma coisa para o jogo fluir de novo.
Porque até então, a galera que não conhecia as confederações, a galera que não jogava as confederações, até elas serem implementadas, o jogo era mil maravilhas. A gente tinha liga de amigos, jogava de boa, tudo numa paz do melhor do mundo. Aí veio as confederações e tal, começou os problemas, bugs e tal, tudo mais. Não tô dizendo que as confederações sejam um problema para o jogo, mas ela trouxe vários outros problemas para dentro do jogo. É tanto que a Nordus nunca parou de fazer atualizações com base nas confederações, entendeu? Deixando de lado aí as principais competições do jogo, que realmente são a Liga, a Champions, Copa. Porque, ao meu ver, se isso aqui é um jogo de gerenciamento de futebol, o foco principal tem que estar no gerenciamento de futebol, que é o quê? Táticas, ordens, treinamento de jogadores, e não um jogo somente voltado para as associações. Se quer fazer um jogo somente voltado para as associações, faz um jogo fora parte, velho. Faz lá, top associações e vai jogar associações, entendeu? É basicamente isso aí que a gente vem debatendo durante essa semana inteira, tentando passar algumas ideias aí para Nordios, tentando ver se eles fluem alguma coisa ali daqueles caras, os programadores aí da Nordios, que eu não sei o que passa na cabeça desses caras, beleza? Então, a gente vem discutindo muito sobre isso, velho. Beleza? Olha só. A galera tá dizendo que fumaça, tá dizendo que não funciona. Vamos lá, vamos ler um pouquinho as mensagens de vocês aqui agora. Vamos ler um pouquinho das mensagens de vocês aqui agora. Vamos ver se tem alguma ideia bacana aqui. Quem tiver ideia aí, qual ideia você poderia dar hoje para Nordeus? Qual ideia que você poderia dar hoje para Nordeus tentar melhorar um pouquinho o sistema de jogo? Se você tiver inconformado com o jogo atualmente, qual ideia você sugeria para Nordeus? Manda aí depois aí nos comentários aqui da live, nos comentários que eu vou tentar pegar os melhores comentários e tá mandando lá para Nordeus, tá? Beleza? Então, vou fazer o seguinte, vou fazer melhor. Eu vou fazer melhor aqui. Eu vou pegar aqui vou fazer uma publicação agora aqui na comunidade. Beleza? Eu vou fazer uma publicação agora aqui na comunidade e eu quero ouvir um pouquinho de vocês inscritos aqui do canal, tá? Vou agora aqui na publicação aqui, ó, comunidade. Vou pegar uma imagem aqui pedindo uma ideia de vocês aí, qual ideia você poderia dar para Nordeus melhorar o jogo. Deixa eu pegar uma imagem qualquer aqui. Vou botar essa imagem aqui. E vou botar aqui, ó. Qual a melhor solução para a Nordeus? Deixa eu botar a tela aqui. A Nordeus sair de toda essa confusão. Confusão. Beleza? Qual é a sua ideia? Sua. E. Qual a sua ideia? Comenta aí, tá? Pronto, vou publicar aqui agora na comunidade. Depois, se você tiver um tempinho, vem aqui na comunidade aqui do nosso canal, comenta aqui, tá? Deixa aqui sua sugestão, sua ideia, que eu vou pegar as melhores e vou tentar mandar para esses caras, velho. Se for por falta de ideia, se for por falta de sugestão, a gente vai ter várias aqui agora nessa publicação aqui, ó, tá? Acabei de postar aqui na comunidade. Se você tem uma ideia bacana, tem alguma sugestão, vem aqui nessa publicação da comunidade aqui do canal aqui, ó. E comenta aí qual a sua ideia, qual a sugestão para a gente tentar melhorar um pouco mais o Top Eleven e ver se o jogo melhora um pouco, tá? Não sei. Se você estiver insatisfeito, vem aqui e comenta aí que eu vou tentar filtrar as melhores sugestões aí, as melhores ideias para a gente estar passando e repassando lá para Nordeus. Beleza? Então deixa eu voltar aqui para a telinha agora para a gente estar dando uma. Vamos lá, melhora os prêmios dos campeonatos, adiciona empréstimo, cara, adicionar empréstimo de jogadores deu uma bronca muito grande nas confederações, o Clériton. Deu uma bronca muito grande, beleza? Fala, Matheus Rocha, boa noite, meu querido. Olha só o Daniel falando da Liga de Amigos aí, dos mitos do Top Eleven, sempre presente aqui no canal. Valeu, Daniel. Tamo junto. Salvar treinos, gostaria que eles reunissem somente os ativos, Liga dos Campeões e Copa. Cara, é um trabalho difícil, Luiz. É um trabalho difícil porque tem muitas contas fakes aí criadas por gerentes, né, que ficam abandonadas dentro do jogo, onde eu acredito que já até sugeriram a ideia que, tipo, depois de 2 a 3 meses de inatividade, essas contas deveriam ser excluídas dentro do Top Eleven, até para, tipo, facilitar aquelas pessoas que gostam de jogar ativamente, né? Isso foi uma das ideias aí sugeridas um tempo atrás. Beleza?
Tem que mudar muita coisa, retirar maletas, tokens, confederações, tem que ser seleção nacional, o foco do jogo é tokens. Cara, tirar as maletas a gente se ferra, velho. Jogador cansado já era. Acabar com a qualidade. Hã? Acabar com a qualidade com estrelas dos jogadores e revelar mais os esquemas táticos. Acabar com a qualidade com estrelas, como assim, Vinícius? Esclarece aí um pouquinho mais. Beleza? Excluir os russos? Que é isso, Gunter? Os caras também são gente, pô. Beleza? Tem que acabar com as maletas, evoluções, tipos do pés. É, pode ser uma sugestão, velho. Sugestão aí. Beleza? Põe uma vaga direta ao campeão da Copa com a Superliga. O ganhador iria ganhar uma vaga na Champions. Ô, Marcelo, já tem algo parecido aí já, velho. Beleza? Campeão da Champions já está garantido na próxima Champions da próxima temporada. O campeão da Superliga também já está garantido na Champions da próxima temporada. E assim vai, beleza? Rebaixar os quatro últimos de nível. Se o cara terminar 11, terminar em 11 ou abaixo, cai para o nível 10 ou 9, por exemplo. Ô Daniel, aí teria que mexer um pouco também na qualidade dele, porque se ele cair, ele continuaria com a mesma qualidade dele. Ou seja, ao invés dele. Teria que também perder os 20% de qualidade, né? No caso do rebaixamento, até porque ele não pode ficar com a mesma qualidade no nível inferior, porque senão a galera que está no nível inferior, que está subindo, ia ser prejudicada. Beleza? Tem que mudar o foco de tokens. Cadê, cadê, cadê? Tem que mudar o foco de tokens em ligas individuais, aumentar o limite de vídeo disponível por dia. Acabando com as maletas, obrigando os técnicos a revezar jogadores com desgaste. Pode ser uma sugestão aí, Ismael. Seria, no começo seria meio que pesado pra galera, mas essa parte aí seria interessante, a questão de mexer no elenco inteiro. Beleza? Poderia melhorar de 6% para 10% condicionamento a cada 3 horas. Essa do Luiz aí poderia se encaixar com essa do Ismael, né? Se acabar com as maletas, poderia melhorar de 6 para 10% o condicionamento. Poderia ser uma combinação perfeita aí de uma ideia bacana. Mais premiações em tokens, eles deveriam valorizar mais os melhores jogadores e artilheiros e passadores. Realmente, isso aí já é uma sugestão que vem surgindo aí desde da temporada do Top Eleven antigo, né? A única coisa que eles poderiam fazer para amenizar tudo isso tudo é fazer um balanceamento de verdade. É o que eles estão tentando fazer, só que estão cagando tudo. Visão 3D, uma ideia também que a galera já pede há muito tempo. Sistema ranqueado individual com o jogador por dia para tentar agitar um novo. É justamente isso, Lucas Big Net, que a galera pede muito, um rank, tá? Porque a galera gosta muito de jogar com essa questão de rank. Gosta de ver lá aquele rank lá disputando, né? Onde você tem sempre tá dando o seu melhor para estar tá subindo no rank. E eu acho que seria uma ideia bacana, um pontapé inicial para estar tá valorizando as competições normais. Beleza? Quem mais está aqui? Acho que as confederações deveriam dar as maletas e alguns dinheiro. E os tokens passar para a Liga Champions, pois você luta a temporada inteira para ganhar só dinheiro é meio ruim. Verdade, hein, Kaique? Tem que tirar esse negócio de qualidade e porcentagem no jogo. A cada perda de 20% dá um desânimo danado nesse jogo. Olha o Daniel falando do rank também, né? Cara, eu acho que a solução seria um rank mesmo, velho. Poderia acabar só com as maletas de cura de jogadores, pro jogador contundido voltar no tempo certo, igual na vida real. É, o Zé, também tem essa questão também, né, velho? A ideia bacana também. Poderia, tipo, usar o centro de treinamento apenas para tentar acelerar, né? Ou seja, se o cara lá tá lá lesionado 15 dias, colocava o cara lá dentro do centro de treinamento, deixava ele lá de molho, né? Tinha que adicionar ele lá. E poderia acelerar um pouquinho esse tempo de tratamento dele, por ele estar fazendo tratamento aí com os jogadores, velho. Beleza? Ó, galera, se vocês quiserem explanar um pouquinho sobre essa questão de ranking, a galera que tá falando sobre muito de ranking, comenta aqui nessa publicação que eu fiz aqui agora, ó. Comenta só aqui nessa publicação que eu fiz aqui na comunidade. Como é que seria esse ranking? Explana um pouquinho mais sobre esse ranking. Como é que você criaria um ranking pro Top Eleven, tá? Fora das confederações, como é que seria esse ranking? Vem aqui nessa publicação, clica aqui em comentar, principalmente você, Daniel, que tá chamando muito aí a atenção da galera sobre esse ranking. Vem aqui nessa publicação e comenta como seria esse ranking, como é que iria funcionar esse ranking. Seria por títulos conquistados?
Seria por divisão? Seria por nível do jogador? Enfim, comenta como é que seria esse ranking um pouquinho aqui. Tenta explanar um pouquinho que eu posso pegar essa sua ideia e mandar lá direto para Nordeus, beleza? Rodrigo, deveria tirar as negociações, aumentando o ganho nos treinos específicos e resetar as contas abandonadas e o ranking que cairia bem. Olha só, galera, todo mundo falando no ranking, velho. Boa, Daniel, tô esperando aí o seu comentário, velho. Tô esperando o seu comentário, beleza? Então, galera, olha só, vai chegar agora 11h20 da noite. A live era basicamente isso, para falar um pouquinho sobre essa questão das associações fazendo protesto no Top Eleven, né? Estamos na última semana de temporada. A temporada acaba agora nesse sábado para o domingo novamente. A Nordeus até agora não se pronunciou. Se eles vão fazer alguma atualização novamente no final da temporada, uma atualização gigante que possa mexer de novo no mecanismo do jogo, se eles vão trazer algum atrativo para a próxima temporada, a gente não sabe ainda de nada, tá? Eu não sei como é que eles estão agindo com relação a tanto protesto aí feito nas confederações, até porque são aqueles caras que estão ali no top 100, beleza? E assim, eu esqueci de falar aqui, esqueci de falar, vou só abrir um tempinho aqui, esqueci de falar, quando eu estava mencionando a questão aí, do que os russos também estão reclamando, né? Fora isso, aquelas questões todas que eu mencionei aqui, de forma de burlar o jogo, né? Existe também a questão de um mercado negro. Um mercado negro aí dentro do Top Eleven, tá? Que é a venda de contas fakes, a venda de associações, beleza? Então, além de tudo isso que os russos estão reclamando, tem também, fora a parte disso aí, a questão financeira. Eles ganham dinheiro de alguma forma aí com essas associações, tá? E se eles estão sendo prejudicados, normalmente vão prejudicar ali aquela questão financeira deles, aquela questão que onde eles estão recebendo dinheiro de alguma forma aí, de alguma coisa, beleza? Então também tem esse fato aí desse dinheiro aí do Caixa 2, beleza? Então, basicamente isso, a live aí. Se eu souber de alguma novidade, alguma notícia aí a respeito do que a Nordeus está se posicionando para a questão aí dessa campanha que estão fazendo nas confederações, de tudo isso que vem acontecendo no Top Eleven, eu vou tá trazendo conteúdo aqui para o canal para estar mantendo vocês informados, beleza? Quero agradecer a todos os superchats aí recebidos hoje aqui no canal. Muito obrigado a todos vocês que mandaram superchats aqui no canal. Isso me faz ainda querer mais trazer conteúdos para vocês. É sinal que eu estou tendo um feedback positivo de vocês sobre o canal, onde eu tento trazer conteúdos com qualidade para vocês aqui, beleza? E se você um dia quiser se tornar membro aqui do canal para me ajudar ainda mais, vai lá aqui no canal, aqui tem a opçãozinha Seja Membro, se junta ao nosso grupo seleto aí de membros aqui do canal, que tem me ajudado bastante aqui no meu crescimento, tá? Desde a nossa comemoração de 20 mil inscritos, já estamos hoje com 20.851 inscritos aqui. Estamos subindo um pouquinho aí, quem sabe chegar ao final do ano com 22 mil inscritos aí, beleza? Então, muito obrigado a todos, muito obrigado pelos comentários, muito obrigado pela participação, pela paciência. E desculpa qualquer coisa aí se eu deixei de dar um salve para alguém. Então, vou mandar um salve coletivo aí para todo mundo. Salve para todos aí que estavam presentes aqui na live agora. E que Deus abençoe vocês, beleza? Valeu, galera. Tamo junto. Fui!